E hoje vamos de livro infantil. Olá, eu sou a Maria João do Livros Gosto e hoje estou aqui para te falar de O Duende Caiu da Lua, com texto da Rita Mira e ilustrações da Carla Nazaré. Eu quero agradecer à Fábula e à Rita o facto de me terem enviado este livro. Muito obrigada. E a verdade é que este livro é um livro doce e fabuloso. Eu quero começar por vos mostrar algumas das ilustrações da Carla. Não sei se conseguem ver, vamos tentar. Que são fabulosas. Há inclusive uma que eu achei fenomenal, que ilustram muito bem o texto, mas que nos dão também, há uma aqui que eu fiquei a olhar para ela, estilo ele está a olhar para mim, e eu achei muito, muito bonita, e achei que, e fiquei, confesso-vos, a olhar para ela. Deixem ver se eu descubro, eu devia ter marcado e não marquei. Mas pronto, é assim, que é esta, e que eu achei fabulosa. Bom, este livro fala exatamente daquilo que o título nos indica, de um duende que caiu da lua. Este livro é aquilo que eu acho que tem, que é necessário para se escrever um bom livro infantil. E eu passo a explicar. Tem as ilustrações, que eu já vos mostrei, que são fantásticas, e depois tem um texto riquíssimo. Um texto que nos dá um conjunto de mensagens subliminares, que não estão lá especadas, estilo, olha, toma atenção, isto é importante, mas que são subliminares e que são mensagens que eu acho que são importantes, ainda mais nos dias de hoje. Ou seja, há um conjunto de ensinamentos que os pequeninos podem não ver como ensinamentos, obviamente, porque estão metidos no decorrer da história, mas que para o adulto que está a ler a história a esta criança, ou que está a ler a história com esta criança, porque eu acho que é importante continuarmos a ler com os miúdos, mesmo depois deles já saberem ler, estão lá subliminares. Este livro é uma aventura intergaláctica, é uma amizade intergaláctica, e é uma amizade também dentro da comunidade dos duendes. E isso é muito interessante perceber, que aquilo que é uma infelicidade, uma desgraça, o duende cai da lua, portanto sai do seu habitat natural, acaba por criar uma ligação e uma amizade com a personagem principal do livro, com este Tomás, que é um rapaz já por si curioso e que demonstra uma sensação de amizade profunda com este duende. Outra coisa que eu achei muito interessante neste livro foi a explicação dos fenómenos científicos. Ou seja, aquilo que é ciência e como tal poderia ter uma explicação muito complicada, acaba aqui por ser simplificado, acaba aqui por ser, de alguma forma, se quiserem, esmiuçado, não perdendo o rigor científico. Isso é que eu achei brilhante no texto da Rita, mas não dando esse texto académico, digamos, não o dando como um texto académico, mas dando como algo natural que possibilita ou impossibilita soluções para que o doente consiga voltar a casa, porque obviamente depois dele cair na terra era isso que se estava mesmo a ver que ele precisava, voltar a casa. A forma como ele o faz volta a ser, para mim, um elemento fabuloso em relação aos ensinamentos que a Rita nos quer dar, não só utilizando o Tomás e utilizando muitas vezes aquilo que os nossos próprios jovens fazem, mas também em relação à lição que os duendes dão dessa relação de amizade, dessa necessidade de que, se todos ajudarmos, o assunto do outro vai ser resolvido. Se todos ajudarmos, nada é impossível. E se todos ajudarmos, certamente resolveremos as coisas. Eu acho que para os miúdos é um livro pedagógico, um livro didático. É um livro que eu acho que deveria ser
explorado fundamentalmente no Jardim de Infância e no primeiro ciclo, mas é um livro que, para o adulto que o está a ler, também lhe recorda a ingenuidade da infância e também lhe recorda essa necessidade de comunhão uns com os outros. No fundo, se todos dermos as mãos, os assuntos, sejam eles do doendo, sejam eles os nossos, dos adultos, acabam por se resolver mais facilmente e acaba por ser esta relação de amizade acaba por ser mais satisfatória para todos e fazer com que aquilo que nos angustia se torne menos angustiante. E muitas vezes solucionar aquilo que nós achamos que não é solucionável. E sobre esse ponto de vista, este livro da Rita e da Carla está muitíssimo bem feito. Há uma citação que eu vos quero ler, agora deu-me para as citações, que é que era, e que diz assim, e que é uma definição de saudade. O doente chega, o Tomás pergunta-lhe se ele tem saudades de casa e o doente diz que não sabe o que é saudade. E a definição que o Tomás lhe diz, que lhe dá, é esta que eu achei brilhante. Saudade é o vazio que sentes quando a tua mãe não te dá o abraço da manhã ou quando o teu pai não está para te ajudar a dar o nó nos atacadores. Saudade é quando as coisas simples não são feitas por quem nós gostaríamos que fossem. E esta simplicidade e estes exemplos tão banais são tão profundos que eu achei brilhante esta definição de saudade. E pronto, aqui fica a minha opinião sobre O Doente que Caiu da Lua. Digam-me se já leram, digam-me se estão a pensar ler. Se têm filhos, netos, leiam. Sem margem para dúvidas, discutam com eles este livro que vale muito a pena. Esmiúcem a forma como este doente consegue voltar à lua, que também vale muito a pena. E digam de vossa justiça. Tchau! Até o próximo vídeo.